Bem, amigos, estamos aqui no Carmo, no treinamento de capacitação, aqui do hospital. E aqui está tendo um evento, né, da faculdade aqui de Teresópolis, e a gente vai conversar um pouco com o Sr. Manuel Como sobre esse curso. Uma boa tarde para o senhor. Esse curso, para que é? Boa tarde a todos. É um prazer enorme estar aqui conversando com vocês. Isso daqui faz parte do processo de formação dos médicos formados pela nossa escola. Então, na parte de saúde mental, nos cenários de prática, eles são trazidos aqui para o município do Carmo, no espaço de saúde mental, que é um espaço de referência em todo o Brasil, e que nós aqui utilizamos esse espaço para poder melhorar a formação dos nossos estudantes e dar para eles uma boa formação na área da psiquiatria, da saúde mental como um todo. Então, a cada semestre, 80 estudantes, em grupos de 20, eles passam aqui pelo município fazendo estágio no espaço da saúde mental deste município. E a cada grupo de 20 estudantes, eles têm um momento que eles fazem uma avaliação. É como se fosse a prova deles do módulo que eles estão aqui trabalhando. Então, hoje é um dia desse módulo, da avaliação desse módulo. Os estudantes vêm fazendo a apresentação deles aqui e a gente tem o maior prazer em poder estar aqui e demonstrar esse carinho e apreço por esse espaço e trazer a nossa gratidão a esse município que tem trabalhado tão fortemente, tão maneira competente a atuação da saúde mental no nosso país. Vamos lá, vamos ver mais um pouquinho. Tem uma coisa com cuidado que é visto, é nítido, né? E eu acho uma coisa importante, talvez não possa passar. Nós muitas vezes esquecemos esses pacientes. Aqueles que estão no cantinho, que estão isolados, aqueles que não fazem barulho, são aqueles que a gente menos cuida. E eu tive dois exemplos aqui nessa turma. Tem uma outra aluna, que eu não me lembro quem, que pegou um paciente super, super calado com um quadro tão rico, né? Você vê que um paciente com 85 anos pode te contar uma história dessa que eu, como diretor do hospital, não sei. Não sei. Como diretor da unidade, não sabia. Então, eu acho que esse tipo de coisa, esse tipo de olhar fino, né, para resgatar alguém que ali está sendo passado desapercebido, alguém que a gente já não está dando aquela importância. Não é por mal, mas às vezes o profissional ele está viciado naquele olhar. E a gente, e vocês vêm para poder romper isso. E quando o aluno atinge esse nível, é porque ele atingiu um cuidado que está para além de uma medicação, de uma colonoscopia, que eu acho que você tem toda a razão. Como médico, você está preocupado, que está certíssima. E também está preocupado com o que está no entorno. Assim como o Daniel, né, que falou antes. Né? Então, eu acho que fica a mensagem para a gente, profissional, na base da pirâmide, a questão do cuidador, que eu falei com muitos aqui, olha, e a Cris desenvolveu um projeto, que possivelmente vai ser um projeto dela de curso, de extensão, de um carro, de treinamento dessas pessoas, porque eu ficava muito angustiado, olha, como assim que a gente não fala de psicopatologia, de psicofarmacologia da maneira mais simples? E aí nós temos exemplo aqui de outros colegas que fizeram cartazinho e me mandaram, né, companheira? E assim, de como treinar esse pessoal, mas treinar com, não com essa coisa inquisitiva, prescritiva, né? Mas treinar com leveza, como fazer isso, como vocês médicos podem fazer isso e como vocês são reconhecidos nessas casas quando vocês realmente entram lá e fazem o trabalho e ficam e permanecem. Né? Então eu acho que encontrou um sentido muito grande na apresentação da Mariana, quando ela apresentou um paciente que tem 85 anos e que ficou 30 no hospital e que está mais de 10 na residência e que assim, eu não escuto mais falar dele. São muitos pacientes, mas você me trouxe alguém que eu já não vejo há muito tempo. Parabéns. Agora estamos com o Marco Agolo, que fica avaliando esses alunos aqui, né, da Faculdade de Teresópolis. Marco, como é que é essa avaliação com o aluno?
Primeiro, antes da avaliação, o mais importante é a inserção do aluno em formação, em medicina, no cenário de saúde mental e psiquiatria. A gente coordena esse módulo de saúde mental e sabe a importância da formação do médico generalista com olhar para a saúde mental, para a psiquiatria, já alinhada a uma assistência mais digna, mais ampliada, conforme diretrizes de uma lei, que é a Lei 10.216, com relação à assistência psiquiátrica no Brasil. E aí esses alunos vêm para Carmo e acompanham durante um mês todos os cenários, alguns pacientes, e o que a gente vem percebendo ao longo desses 2 anos, que esse projeto já ocorre há 2 anos, é um retorno para a formação do profissional, mas também para o próprio município de Carmo, para o paciente, para os cenários, para os profissionais que acompanham esses pacientes, juntamente com a inserção dos alunos. Algum aluno, por exemplo, já desistiu por causa disso, porque tratar com pessoas com problema mental? Pelo contrário, o que o nosso cenário aqui em Carmo vem promovendo é uma mudança de paradigma, de conceito, de entendimento sobre a doença mental, sobre o sofrimento psíquico. O que a gente tem de retorno na grande maioria é a descoberta de uma possibilidade de lidar com a doença mental de uma forma bem diferente do que normalmente a gente traz de casa, do convívio. Para a faculdade de Teresópolis ter escolhido Carmo, é porque esse projeto do Carmo funciona. Sim, é um trabalho de referência, conhecido nacionalmente, internacionalmente, e o tempo que isso vem acontecendo aqui no município já comprova tanto a eficiência e a qualidade do serviço. Vamos lá, Adriana Teixeira. Bem, amigos, agora tem que falar um pouco com os alunos, né, de medicina lá de Teresópolis, que estão aqui abrilhantando esse evento aqui na cidade do Carmo. Adriana, me fala um pouquinho, qual o período que você está na faculdade? Estou no 9º período, que é o período do internato. E o que você achou dessa ideia de Teresópolis fazer essa parceria aqui na cidade do Carmo, tratar o doente mental? Essa parceria é o que a cidade de Carmo necessita. A gente está aqui para fornecer os cuidados médicos, trazer eles para acreditar no nosso trabalho como profissional de saúde, mesmo sendo estudante de medicina, mas a gente está em formação da medicina. Então, nós somos médico em formação. E eu vi uma credibilidade muito grande. Eles gostam da nossa presença aqui. Como está sempre trocando os ciclos, a gente já vai avisando para a comunidade. Assim, agora a gente, próximo mês, é um outro grupo. Ah, que pena. E aí eu percebo um retorno muito grande também da população. E seu trabalho é o quê? Na verdade, eu tinha que apresentar um caso clínico e eu tinha que pegar um paciente específico e mostrar todas as deficiências, as intervenções que a gente precisa fazer nesse paciente. E aí eu tive dificuldade em escolher um paciente específico. E aí eu comuniquei isso ao meu professor, ao professor Argolo, que ele é médico psiquiatra, e eu falei, eu não consigo pegar um paciente só, porque eu estou cuidando de todos. Eu vejo eles e é como se eu quisesse abraçar todos, eu não consigo escolher um só. E aí ele me deu abertura para fazer um relato audiovisual, porque eu costumo também tirar algumas fotos, fazer algumas filmagens. E ele falou para eu utilizar isso ao meu favor. E aí eu consegui montar um relato audiovisual mostrando toda a minha convivência aqui em Carmo. Você
traz, né, aliás, o que foi a sua vida profissional? Para mim, a vida profissional é que a população em si, ela tem que entender, conhecer mais a saúde mental. E tirar o estigma da psiquiatria, que a gente acha que eles são totalmente incapacitantes ou agressivos. Às vezes é um momento que ele está passando e que ele precisa de ajuda. Então, para mim, conviver com a saúde mental em Carmo foi aprender que isso, esse estigma tem que ser retirado aqui da população em si. E agora, Adriana, pessoa Adriana, a emoção, isso a você, depois desse tempo na cidade do Carmo, tratando esses pacientes, que querer vir a família, isso, né? Não adianta, assim, médico não tem sentimento. E Adriana, pessoa? Eu, com certeza, eu vou voltar para Teresópolis com uma Adriana diferente e com muita saudade de Carmo, porque eu fui muito bem recebida e isso para mim é muito gratificante. E aí me mostra cada vez mais que eu estou no caminho certo e que esse é esse caminho que eu tenho que seguir, que é o cuidar a população, cuidar da população, cuidar das pessoas e isso que eu quero para mim. Deixa uma mensagem aí. Na verdade, no audiovisual, no relatório, eu coloquei três palavras para poder tirar o estigma da psiquiatria. Então, é conviver, associar e agregar. Então, é isso que a gente tem que passar em diante, que estou muito nervosa. A emoção, gente, é assim. A emoção bate, não adianta. É medicina. Quem fala que os médicos não têm sentimento? Claro que existe sentimento. Está aqui a prova disso. Os olhos dela estão lacrimejando. Última notícia com a Adriana Teixeira.